Primeira edição do programa. Então, vamos lá. Era tão Primeira edição do programa Canções da Fogueira do Marketing. Tá aqui a nossa fogueira. Brr. Nossa fogueira aqui. Alguma coisa acontece de repente e muda tudo, nunca fica como está. Qual a receita pro melhor ingrediente? Quando o vazio já transborda sem parar. A cada noite vou ficando transparente e minha sombra não consegue me encontrar. Como é que tudo acaba assim tão de repente? Não vejo mais o horizonte se dobrar. Laia, laia, laia. Mas pra que morrer hoje se amanhã eu estarei melhor? Viver pra sempre ninguém pode, o jeito é não ficar só. Mas pra que morrer hoje se amanhã eu estarei melhor? Viver pra sempre ninguém pode, o jeito é não ficar só. O mundo está se transformando diferente do que a gente costumava imaginar. O mal agora nos ataca pela frente e pelas costas continua a provocar. Nenhuma droga já me é suficiente, nenhum remédio é capaz de me curar. Nenhum discurso me parece coerente, nenhum amor está disposto a me amar. Lá, lá, laia, laia. Mas pra que morrer hoje se amanhã eu estarei melhor? Viver pra sempre ninguém pode, o jeito é não ficar só. Mas pra que morrer hoje se amanhã eu estarei melhor? Viver pra sempre ninguém pode, o jeito é não ficar só. Ficar só. O jeito é não ficar só. O jeito é não ficar só. O jeito é não ficar. O jeito é não ficar só. O jeito é não ficar. O jeito é não ficar só. O jeito é não ficar. Fim do primeiro programa Canções da Fogueira no Marketing. Tchau, tchau. Tchau, tchau.